isso aqui estala demais, bicho. Hoje eu reapresento a vocês os Big Dipper da Custom Pickups. Eu já mostrei esses captadores aqui no canal em 2017 e agora eles estão de volta. Os Big Dippers são captadores que o John Mayer utiliza em suas Fender Stratocasters. São captadores com uma sonoridade única e esse set da Custom traduz com excelência a identidade sonora do nosso querido menino John Mayer. A única diferença do set antigo que eu trouxe aqui em 2017 para esse atual são os polos dos captadores. Esse set aqui tem os polos flat. Essa guitarra, a sua captação original, tem os polos flat, é uma configuração que eu gosto, então foi um pedido meu pro Anselmo, assim como os TK, que são o meu set assinado da Custom, também tem os polos flat. É um gosto meu. Não que eu odeie o outro formato, com os polos variando a altura, mas eu prefiro assim, por uma questão física, não gosto quando eu faço chicken picking e encosta no polo do captador. É mais uma questão física do que sonora mesmo. Todos os captadores da Custom são enrolados à mão com matéria-prima importada dos Estados Unidos. Então, tudo que existe de melhor é colocado nesse produto aqui. Não só nos Big Dipper ou os TK, mas todos os sets do site produzidos por eles. Não só em matéria-prima, mas também em conhecimento. Meu amigo Anselmo é um cara muito estudioso da área dos captadores e tem muita bagagem e muita informação que é inserida aqui e que faz toda a diferença no som. Mas antes da gente continuar, eu só vou pedir para te verificar a inscrição aqui no canal e ativar as notificações para te não perder nenhum vídeo novo. E também deixar o gostei. Deixando o gostei você ajuda a propagar esse vídeo para mais pessoas que, assim como você, gostam de guitarra, gostam desse tipo de conteúdo e podem não estar recebendo. Então você me ajuda e ajuda essas pessoas que também gostam. Muito importante, fica até o final do vídeo comigo porque eu tenho uma surpresa incrível pra ti. Eu preparei especialmente pra ti que tá me assistindo, então fica até o final pra te saber o que é. Esse escudo chegou pra mim e na mesma hora eu consegui instalar na guitarra e já saí tocando por conta de um sistema sem solda que foi enviado junto. Então não há necessidade de soldar os fios, apenas tirar o escudo, encaixar o novo escudo e sair tocando. Isso facilita um monte, é um plug and play muito bom, não precisa fazer sujeirada com solda, é só um encaixe muito rápido e isso facilita muito a minha vida. Então, quanto mais escudos eu tiver com esse sistema, melhor, porque eu consigo fazer o rodízio de captadores. Esse set de captadores em particular, pra mim, tem uma identidade sonora que é do álbum contínuo. É o som daquela guitarra, a Black One, aquela toda lascada, relicada do John Mayer, a Strato icônica que ele utiliza. Pra mim, o som desses captadores é o som daquela guitarra, é o som daquele álbum da era contínuo. Stratocaster, nem dá pra perceber, né? Tanto que uma Telecaster aí com um captador no meio. E fã, inclusive, das variedades de som que a gente consegue, mesmo que com singles de épocas diferentes da Stratocaster. E aqui existe algo especial. Eu sei que tem pessoas que odeiam o Stratocaster por conta da agudeira, aquele agudo excessivo. Eu acho isso lindo e tem momentos pra aplicar isso que fica maravilhoso. Mas a gente ter essa variedade de chegar em um set como esse, que tem um som mais encorpado para uma Stratocaster, é sensacional. É o som docinho e cremoso que eu sempre falo. Agora eu vou fazer um pequeno riff aqui, tá direto no amplificador, como eu tenho feito os vídeos aqui do retorno do canal, captado pelo celular para não ter nenhuma interferência. Thank you.
Algo que me agrada muito nesses captadores é o estalado que eles têm, principalmente nas combinações de captadores. O braço aqui também é muito João Mayerson, né? Steve Ray Vaughan e por aí vai. Mas até o pessoal do Instagram lá percebe isso através das histórias. Eu postei ontem tocando essa música aqui do Chimbinha. Nessa combinação de ponta e meia, a galera disse, nossa, não tem como estalar mais do que isso. E não é aquele estalado com aquele agudo gritante, aquele agudo estridente, era isso que eu queria falar. Várias músicas do John Mayer aqui no YouTube. Infelizmente eu não consigo tocar muito mais do que alguns trechinhos por conta dos direitos autorais, mas essa aqui é a mais pedida. Uma coisa muito importante de mencionar também é que, sim, estamos no Brasil e muitos de vocês, assim como eu, também tocam não só os John Mayer da vida que a gente gosta, mas a música popular do Brasil, que é o sertanejo, forró, música gaúcha e por aí vai. Música do norte, as guitarradas. E esse captador ele traz essa possibilidade, essa versatilidade de ter esse som John Mayer, mas a gente conseguir também tocar outras coisas. Eu usei por muito tempo na noite esse set aqui. Eu tocava na banda sertaneja aqui, de Bento Gonçalves. E, cara, fiz muito show tocando vaneira, tocando sertanejo, bandinha também, aqui do sul, com esse set de captadores. Não esse aqui, porque o que eu tinha eu sorteei lá no Instagram, se não me engano. Mas agora eu tô com ele aqui de novo. Eu gostei tanto que, mesmo tendo um set meu, assinado aí pela Custom, na verdade é da Custom assinado por mim, eu pedi pra eles mandarem pra mim esse set aqui, que eu tava com saudades dos Big Dippers. E melhor do que falar é demonstrar tocando, né? Ver aí que na base o negócio funciona, né? Aqui pra tocar as cachacas do sul aí. Alemão do forró. Meu Deus do céu, cara, que saudade do bailão. Os amados Batista da vida também? Toda vez que a gente toca essa música na noite, a gente sempre toca ela depois de uns modão bem machucado assim. Aí quando faz isso aqui, a galera grita, é muito legal, cara. Funciona. Dá pra dar uma passeadinha também pelo funk americano, né? Até o final, então tá aqui a surpresa que eu prometi lá no começo. Eu tenho, só pra quem assiste aqui o canal, existe um cupom na Custom Pickups que dá 20%, cara, não é brincadeira, é 20% de desconto no set. Tu vai lá, pergunta o valor do set
ele vai passar para ti o valor que tiver no momento. Varia por conta da cotação do dólar, importação do material. Pergunta o valor, depois diz, eu assisti lá no Tobias, manda um print aí do cupom que eu vou deixar na tela, ou só escreve captadores TK, que tá valendo. Você vai ganhar 20% off do valor e o Sedex grátis para todo o Brasil. E essa é uma condição que tu só encontra aqui no meu Instagram, então tem que ser um espectador meu para poder usufruir disso. Caso tu não tenha interesse ou não tenha condições de fazer a troca dos captadores agora, tá pesquisando, mas vai esperar algum tempo, mais uns meses, guarda esse cupom, porque ele ainda vai valer. Então, se daqui uns meses tu resolver fazer algum upgrade aí de captadores, usa o cupom, vai ganhar o desconto, o Sedex ali, e tá show de bola. E como sempre, eu esqueço de fazer a conclusão do vídeo. Aí agora eu tô aqui editando e agradeço, vou ajeitar aqui pra ficar na luz. Agradeço a tua presença, não esquece de clicar no gostei, verifica a inscrição, deixa ativado o sininho. A gente se vê em um próximo vídeo, um forte abraço e valeu!